Saudações zoológicas, essa é a nossa aula de moluscos. O molusco é um dos grupos mais diversos dentre os animais e também um dos mais cativantes, né? É um grupo com animais muito chamativos, muito bonitos, né? Eu coloquei aqui para ilustrar esse começo de apresentação um nudibranco, que talvez seja um dos mais simpáticos moluscos. Mas a gente tem uma série de outros moluscos de interesse comercial e muito importantes e bonitos mesmo. Bom, então vamos falar um pouquinho das características que mais chamam a atenção nesse grupo. É um dos grupos mais diversos que a gente tem, são 90 mil espécies, só perde para a diversidade dos artrópodos, mas essa comparação é até meio cruel, né? Porque artrópode realmente ninguém pode com eles. São animais com corpo mole, né? Eles não têm uma estrutura interna, pelo menos, que os dê consistência, daí o nome molusca. Tá? Esses animais já apresentam um celoma, no próximo slide a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Um pé bastante musculoso, tá? Um manto que recobre o corpo como um todo e que forma uma cavidade. E é uma concha mineralizada que a gente também vai destrinchar um pouquinho nos próximos slides. Bom, eles já apresentam um sistema digestório completo, ao contrário dos ancestrais que a gente mostrou agora há pouco, né, do grupo que a gente mostrou na aula anterior dos platelmintos. E talvez a característica mais chamativa da na digestão desse grupo seja a presença de uma rádula. São animais de respiração branquial, pulmonar ou cutânea, tá? Várias estratégias relacionadas à respiração. E com reprodução basicamente sexuada, mas uma série de estratégias possíveis para isso. Com relação ao sistema nervoso, é um sistema nervoso bastante complexo em alguns animais e com sentidos muito desenvolvidos, por exemplo, no grupo dos gastrópodes, dos cefalópodes. Bom, eu falei do celoma agora há pouco. O que que essa novidade evolutiva traz de tão importante? A primeira coisa é que ter uma cavidade no interior do corpo é bastante interessante para você organizar melhor os seus órgãos internos, né? Ter onde alojá-los mais adequadamente faz com que seja mais fácil organizar a sua anatomia. Isso foi conseguido através do pseudoceloma pela primeira vez. Com a manutenção da cavidade da mórula, né? Na blástula você tem aquela cavidade no interior, ela é mantida em alguns grupos e organiza os órgãos. Só que nesse contexto, os órgãos também continuam mais ou menos soltos, eles ficam flutuando ali dentro da blastocela, tá? Além disso, o celoma permite a constituição do esqueleto hidrostático, que vai funcionar de acordo com a contração dos músculos que estão cercando aquele celoma ali, por pressão, ao exercer pressão no fluido que está dentro do celoma, tá? E por último, a gente tem a questão de transporte interno. Então, nutrientes, hormônios, minerais, o que quer que esteja diluído no líquido no interior do celoma, pode transitar por dentro do corpo e ser carregado para áreas diferentes ali do corpo. Tá? Então, o celoma foi uma novidade evolutiva bastante importante. Para falar a verdade, nos moluscos, a cavidade celomática é bem reduzida, mas vocês vão ver ao longo do curso que uma série de outros grupos vão apresentar novidades e vantagens para esse celoma bem interessantes. Bom, todo mundo que estuda molusco estuda em algum momento um molusco generalizado, né? Chega a ser até proverbial falar desse molusco generalizado, porque ele surgiu como se fosse um ancestral de todos os moluscos, e hoje a gente sabe que na verdade não é nada disso, é apenas um método mais didático para você apresentar esse grupo, né? Juntando características de várias classes de molusco. Então, quais as primeiras coisas que a gente consegue perceber? Bom, o corpo dos moluscos é dividido numa cavidade visceral, numa massa, desculpa, uma massa visceral e num pé,
musculoso aqui. Esse pé ele está conectado ao resto do corpo por uma série de bandas musculares, tá? Que inclusive podem puxar essa porção toda do corpo para dentro da concha, tá? É o manto que recobre o corpo desse animal como um todo, inclusive aqui por baixo da concha, ele faz uma dobra aqui na região posterior do corpo do animal, abrindo então aqui uma cavidade que a gente chama de cavidade do manto. Em geral, na cavidade do manto, a gente também tem a formação das brânquias, quando é um molusco com respiração branquial, ou até um pulmão aqui por trocas gasosas na parede dessa cavidade do manto, que assume a forma do pulmão, então. Nós temos também uma cabeça, então, é um animal com processo de encefalização, em geral tem um gânglio cerebral aqui, com anéis nervosos que circulam aqui toda esta parte do corpo. Esse animal tem uma série de órgãos sensoriais, então tem olhos, tem tentáculos relacionados à quimiorrecepção e ao tato. Em geral também tem alguma coisa de equilíbrio aqui no corpo, tá? Bom, com relação à alimentação, aqui está a boca desse animal com a presença da rádula, que é uma estrutura raspadora, mineralizada. Aí, o alimento capturado vai ser jogado para dentro de um esôfago, armazenado no estômago, que tem inclusive um bastonete mineralizado aqui para ajudar a triturar esse alimento, e passa junto com as enzimas de uma glândula digestória aqui para o intestino para ser digerido e depois absorvido. Ele é liberado aqui no ânus, dentro da cavidade do manto, perigosamente próximo às brânquias. Por que que não vai haver mistura? Graças ao fluxo de água que é gerado aqui dentro da cavidade do manto, por batimento ciliar que seja, mas pelo menos evita contato das fezes aí com as brânquias, tá? Nós temos um sistema circulatório já presente, mas muito simples, tá? Então, um sistema circulatório aberto, com o coração que bombeia sangue ao longo do corpo, mas esse sangue não fica o tempo todo dentro dos vasos sanguíneos, tá? Ele cai aí dentro de hemocelas. Tem pigmento respiratório, tá? É bem complexa a circulação desses animais. Com relação à excreção, eles têm rins que eliminam seus produtos aqui dentro da cavidade celomática. Essa bolinha azulada é a cavidade celomática, tá? E as gônadas também eliminam seu conteúdo na cavidade celomática e depois são levados lá para a cavidade do manto, tá? Aqui os metanefrídeos, prateado, talvez, tá? Bom, acho que é isso que eu precisava apresentar. Concha aqui também. Acho que era isso que eu precisava apresentar do molusco generalizado. Vamos ver algumas questões mais específicas, né? Eu descrevi para vocês a digestão nesses animais é feita, na maioria dos grupos, por raspação, né? Então, a rádula funciona mais ou menos como se fosse uma língua muito áspera que arranca pedaços do alimento e vai jogando para dentro do esôfago, mas nós temos uma série de animais, inclusive animais muito grandes, que fazem filtração, e uma série de animais cuja rádula é transformada. Esse grupo aqui perde a rádula, esse grupo aqui transforma a rádula num bico cortante bastante afiado. Esse daqui é o caso de um gastrópode, desculpa, de um cefalópode, essa é uma lula gigante, tá? Com relação à concha, são três camadas. A mais externa é uma substância chamada conchilionina, tá? É o periostraco. No meio você tem uma camada relativamente espessa de calcita prismática, tá? E tem lâminas de carbonato de cálcio depositadas na parte mais interna da concha. Quando a gente vê aquelas conchas muito peroladas ou muito bonitas, né, iridescentes e tal, isso se deve à presença do nácar, tá? Tem alguns grupos que perdem totalmente as conchas, né, o caso das lesmas, dos nudibrânquios, e outros que internalizam a concha, é o caso das lulas, tá?
Com relação à reprodução, são animais com reprodução sexuada. Alguns grupos hermafroditas, né, o caso dos caramujos e tal, outros grupos com sexos separados, né, os polvos costumam ser assim. São animais que produzem uma larva inicial trocófora, essa larva em forma de peãozinho aqui, que lembra bastante a larva dos anelídeos. Mais à frente desenvolvem uma larva pelágica aí, que já tem concha, já tem cara de molusco, chamada veliger. Tem várias formas de ocorrer a fecundação nos moluscos. Pode ser uma fecundação externa, simplesmente, mas tem espécies capazes de penetração, principalmente nos gastrópodes terrestres, por exemplo, e deposição de espermatóforos também, né? Bem comum, ula, por exemplo, os machos produzem um espermatóforo que ele pega do poro genital com o tentáculo e insere no poro genital da fêmea com o tentáculo que usa para reprodução. É um sistema sensorial bem desenvolvido, você tem espécies extremamente habilidosas, né, em termos quase intelectuais aí. Esse daqui é o caso do polvo-poll, é um polvo num aquário europeu que adivinhava qual ia ser a seleção que ia ganhar. Claro, ele fazia isso meio que ao acaso, mas você consegue adestrar polvos, eles são bastante inteligentes mesmo. E, gente, chega a ser vergonhoso, essa é uma pincelada muito superficial na diversidade e é até covarde apresentar a diversidade dos moluscos desse jeito. É muito diverso e muito bonito esse grupo, mas eu vou apresentar só esses quatro grupinhos aqui para vocês. O grupo dos quitons, chamados de poliplacófora, nós temos um grupo dos monoplacófora também. A classe bivalvia, tá? Então, todos os moluscos providos de duas conchas que são lateralmente dispostas em relação ao corpo. O grupo dos gastrópodes, que são moluscos que sofreram uma torção no corpo, então a cavidade do manto fica acima da cabeça desses animais, em vez de ficar nas costas, e espiralaram uma concha, na maioria dos casos, ao redor ali do corpo. Tá? Esse daqui é o caso do dente de Vênus, uma concha muito bonita, mas tem vários gastrópodes que vocês conhecem, outros exemplos aí. E por fim, o grupo dos cefalópodes, que inclui os polvos, as lulas, Nautilus, tá? Aqui uma lupinha para ilustrar, mas também nós temos uma série de outros exemplos. Era isso que eu precisava contar para vocês na aula de hoje, e a gente se vê para falar um pouco mais sobre esse grupo super bonito e super interessante na nossa aula presencial. Obrigado!